Azimuth 74, design italiano, soluções de acabamento super elaboradas, 4 suítes, muita potência, muita performance, um dos barcos mais vendidos da marca aqui no Brasil. O espaço no cockpit é muito amplo, acabamento em mármore na mesa e uma integração com o salão sem igual. Acabamento espetacular, desde os elementos de iluminação, um sofá domiciliar com muito conforto, todo esse piso do convés principal em um único nível, circulação confortável, segura, mesa de jantar para 8 pessoas e a cozinha proporciona todos os equipamentos e um serviço muito prático. Dinette confortável para 4 pessoas, posicionado ao lado do painel do comando, muito confortável, com equipamentos de navegação e leitura de todo o sistema de bordo, incluindo radar, piloto automático, joystick de manobra e isso com o terceiro comando ali no cockpit para facilitar as manobras de atracação. A Azimuth 74 tem esse fly com muito espaço. Esse barco especificamente está equipado com espaço de churrasqueira profissional aqui, esse lounge para acomodar confortavelmente até 4 pessoas, a mesa de centro com acabamento em mármore. Todo o fly tem um espaço de circulação extremamente confortável e seguro. Ainda no fly, você tem essa mesa de jantar para 6 a 8 pessoas, um wet bar, um pia, mais um grill, geladeira, ice maker e um armário para armazenagem. Ou seja, você tem tudo que você precisa para usar aqui no Flybridge. O posto de comando da Azimuth 74 é muito confortável, muito seguro, total visibilidade, os equipamentos de navegação, controle de sistema, piloto, visibilidade 360 graus. Você tem uma segunda poltrona para acomodar o teu convidado e uma dinette estrategicamente posicionada para que seus convidados possam aproveitar a navegação junto com você todo dia. E finalmente, na proa, você tem esse lounge grande para acomodar muitas pessoas e integrar quem quer tomar sol com quem quer aproveitar o pôr do sol aqui, tomando um drink, fazendo um aperitivo, numa área muito confortável e cheia de charme. No convés inferior, a gente vai visitar as 4 suítes da Azimuth 74. É uma suíte VIP, 2 quartos de convidados e a Master a meia nau, que vocês vão conferir já já todos os detalhes. A suíte Master da Azimuth 74 é impressionante em cada detalhe, desde a iluminação, a decoração e ao layout, para proporcionar todo o conforto para você nos seus finais de semana, a bordo, com a família e com seus amigos. Dinette para 2 pessoas, para um café da manhã mais íntimo ou para os teus momentos de trabalho e reuniões, uma cama queen size, TV de LED atrás do espelho e essa cômoda posicionada estrategicamente nessa janela gigante com vista para o mar.